Chegou, Juninho. Olá, pessoal. Deixa eu ver se eu consegui, se vai chegar as notificações. Deixa eu convidar aqui o pessoal. Convidar ao vivo. Zene. As meninas estão chegando aí. Olá, boa noite. Sônia. Solange, Adriana. Oi, Dalva. Sete, Jaque. Todo mundo chegando aí. Bora lá. Bora. Pessoal, eu vim mostrar a vocês aqui em primeira mão a mercadoria que chegou aqui para mim e que agora eu vou ter disponível, tá, para pedidos. Vou estar fazendo live mostrando a maneira de trabalhar, tá bom, pessoal? E assim, são os arquinhos. Deixa eu dar uma viradinha aqui, deixa eu ver se aparece esse comentário. Oi, Cristina, Cristiane. Seja bem-vinda aí, tá? Na live. Olha, vou mostrar para vocês aqui. Aqui são as tiaras, elas são de cetim encapada. É onde eu vou estar fazendo os laços de fita, tá? Mostrar aqui os materiais aqui para vocês. Aqui são as fitas, essas fitas são número 2. Tá? Que eu vou estar utilizando também nas aulinhas aí, mostrando a vocês tudo passo a passo. As fitas número 2, essa aqui é a número 9 de gorgurão, certo? Olha, número 9, gorgurão rosa, onde eu vou estar aí fazendo lindos laços, tá? Tudo isso aqui tem disponível também, tá? Para vender. Eu vou estar vendendo tanto na metragem quanto o rolinho assim já fechado, tá bom? Temos também aqui os cílios, né? Para quem faz as bonecas 3D aí ou 2D que usa os cílios da LOL. Tem esses cílios. Tem esse kit que vem com três, tá? Olha, esse aqui já é mais fechadinho, tá? Esse aberto e esse aqui todo fechadinho, certo? Os pincéis pra estar fazendo as maquiagens aí das bonecas, ou até mesmo para vocês também. Oi, Jaque, boa noite, seja bem-vinda. Olha os pincéis, que maravilha. Certo? Pessoal, peço que vocês vão compartilhando a live aí, tá? Temos também, deixa eu colocar aqui, esses bisturi de precisão, tá? Boa noite, linda! Boa noite, Lourdes! Ó, aqui são os pincéis. Olha. Temos também os pincéis. Olha que lindo esse pincel aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Que coisa linda. Linda de se usar e de se ver. Deixa eu tirar aqui para mostrar. Então, se alguém tiver interesse aí de estar comprando, é só falar comigo aí no privado, tá? No meu WhatsApp, eu deixei aí. Olha como é. Olha que lindo. Fora que a cerda super macia. Dá para vocês estar utilizando aí o pozinho, né? Ó, aquele pozinho mágico para tá pintando as bonecas de vocês aí, os bichinhos aí que vocês forem fazendo. Tem ele aqui, ó, desse modelo também.
Esse é o língua de gato, olha, certo? Tem esse outro modelo. Tem vários modelos de pincéis aqui, tá bom, pessoal? Pincéis de preço ótimo, olha. Vários modelinhos aqui de pincéis. E as tiaras é que eu vou estar aí ao longo do mês aí, fazendo as lives e mostrando todo o passo a passo. Ela já vem encapada, só você fazer a decoração que você quiser e aplicar nela. Já vem todo encapadinho assim, ó. Olha. Lourdes Menor perguntou qual o valor. É, o valor dessas tiaras aqui, eu deixei o número do meu WhatsApp aí na descrição. Aí você fala comigo pelo WhatsApp tudo direitinho, tá? Que eu vou estar te passando valores, tudo direitinho. Agora, vamos deixar nossas peças aqui de lado, né? E vamos estar fazendo aqui uma ponteira linda, né? Tá chegando o dia dos professores aí. Deixa eu colocar as coisas aqui de lado. Pra gente estar fazendo uma ponteira... Ah, sim, pessoal. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. É, através de um aplicativo, um app, né? Que eu consegui baixar aqui na internet... Eu desenvolvi uns gabaritos aqui de MDF, aonde eu vou estar vendendo também, tá? Ele foi um aplicativo, eu salvei as imagens, tudo direitinho, da folhagem original, tá? Da natureza mesmo, aonde desenvolvi esses gabaritos aqui, olha. Eu sei que tem vários sites, várias empresas aí que tem também vendendo, mas esse daqui foi feito através de um aplicativo na internet, tá? Eu baixei esse aplicativo e fiz a releitura. E aí eu vou estar vendendo também, tá? É, os gabaritozinhos de MDF de vários tamanhos, tá? Tem do 10 ao 30 o tamanho que vocês podem estar fazendo pedido aí também, de preços ótimos, tá? Só falar comigo aí também no meu WhatsApp, que eu tenho vários modelos, tá? E o modelo que eu não tiver, que vocês sugerirem aí, entendeu? Tipo assim, ah, ô Elisene, eu tenho um modelo dessa flor aqui, eu vou mandar pra você, tem como você desenvolver aí, tá? Um gabarito, tem como eu desenvolver também, tá? Só, é só vocês me mandar o modelo da folha ou da flor que vocês quiserem aí, que eu salvo, coloco lá no aplicativo e... desenvolvo lá também, tipo, o scanner lá pra poder fazer, tá bom? Então aí, quem quiser, é só falar comigo aí também que eu tenho. Ou quem tiver algum modelo aí, assim, ah, eu tenho um modelo de uma flor linda que eu vi na natureza, eu vou lhe enviar pra você fazer pra gente, né? Disponibilizar aí os gabaritos pra gente. Pode enviar para mim no meu WhatsApp que eu desenvolvo, tá? Vão me dando ideias aí, porque na natureza tem bastante modelo de flores, tá? Pode ser modelos que já tem aí no mercado também, não tem importância, mas me dê flor da natureza, tá? Porque eu não copio, não pego imagem que já tenha de outra pessoa. Agora, folhagem que tiver na natureza, que vocês quiserem me enviar, eu estarei desenvolvendo o gabarito em MDF, tá bom? Olá, Maria! É, Júnior vai ficar lendo os comentários aí, porque eu vou mostrar pra vocês a maneira de se utilizar, que eu já mostrei várias vezes aí pras meninas aí, mas eu não canso de estar mostrando, porque a gente não pode ficar... dependente a vida toda de frisador, de extenso, de gabarito, de tudo, entendeu? Que tem no mercado. A gente tem que
Se você não tem condições de estar comprando no momento, mesmo que eu vendo, eu tenho para vender, mas eu vou mostrar para vocês. É, não tem um dizer que a gente fala assim, eu dou a vara e ensino a pescar. Não é isso? O mundo é para todas, entendeu? Então, se você não tem oportunidade de comprar, se não tem oportunidade de comprar no momento, então vamos improvisar. Vamos improvisar, vamos fazer suas peças bem feitas e vender e ganhar dinheiro, tá bom? Porque o mundo, o sol nasceu para todas. Não é verdade, pessoal? Então, eu vou mostrar para vocês aqui uma maneira de estar fazendo aí, mesmo que eu vendo as minhas pétalas já frisadas, eu tenho elas aqui para vender, ó, vou mostrar para vocês aqui. Eu tenho elas aqui, 50 pétalas por R$16, já tudo frisadinha, tá? Eu tenho aqui para vender, elas já tudo assim, tipo assim, ah, Elisene, quanto é 50 pétalas? Pode ser misturado? O certo é 50 de cada, né? Mas eu posso misturar também, tá? Para fazer uma rosa, você vai utilizar 7 pétalas. Você vai utilizar 4 botões e 3 conjugada. Para você fazer uma rosa bonita, uma flor bonita, entendeu? Então, o que é que a gente vai fazer aqui? É, faz uma soma da quantidade de conjugada, botão, a sépla e a folha universal. Vê a quantidade que dá para montar um arranjo e aí você vai e faz o pedido. R$16, 50 pétalas, já tudo frisadinho assim, ó. Aí, dependendo da cidade, a gente vai calcular o frete, mas como eu fiz o contrato com uma transportadora aqui, eu tenho possibilidade de ter um frete que não fique muito caro, tá bom, pessoal? E outra coisa, os Correios entraram em greve hoje, né? Então tem agora, que a gente tem que utilizar agora o quê? As transportadoras, não é verdade? Olá, Odete, seja bem-vinda aí, Júnior. Vê aí, vê os comentários aí, ajuda sua mamãe aí. Sim, então vamos lá, né? Vamos começar aqui a fazer. Eu vou estar mostrando a vocês aqui um modelinho, porque assim... Se eu fiz o curso, se eu tenho um curso, né? Se eu sou formada, eu tenho que trabalhar com o material que eu tenho, não é verdade? Não tem que estar dizendo assim, ah, você copiou de fulano ou de ciclano. Não existe isso, não existe copiou. A gente pode fazer uma releitura, mas citando, dando os créditos à artesã, entendeu? Porque assim, nós, artesã, temos que nos unir. Temos que nos unir uma para ajudar a outra para estar crescendo, entendeu? Não adianta eu estar fazendo um live aqui e odiando a minha colega, entendeu? Por trás aqui da live, não adianta isso. Não adianta eu pregar o amor e por trás eu não fazer nada disso. Então, eu vou mostrar para vocês aqui o modelo da rosa conjugada. Essa rosa aqui, ó. Aqui são os botões... Tá? Os botões de rosa. Aí tem aqui a quantidade que eu vou estar utilizando. E o modelo, né? Que ela fica depois. Tá vendo? Ah, aqui é a topearia. Olha. Oi, boa noite. Itabaiana, Sergipe. Um beijão pro pessoal de Itabaiana. Sim. Aí aqui tá mostrando frisadores, não é verdade? Só que eu vou mostrar para vocês a maneira de estar utilizando com esse frisador artesanal, tá bom? Então vamos lá. Baixa, Júnior, aí, meu filho, e lê os comentários para sua mãe. Baixa, que aqui tá saindo aqui o som. Baixa aí. Aqui, ó. Através das minhas apostilas, né? Que vem aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Isso aqui vem naquela apostila lá, que ela é vendida a R$90.
Foi o preço que eu paguei. Aqui tem todas as modelagens que vem aqui. Então, a das rosas está aqui, ó. Tá vendo? Tudo direitinho. Então, não tem nada que ninguém tá copiando, nada de ninguém. É, eu fiz aqui, ó, a M. Tá vendo? Olha. Recortei a M com um pedacinho de papelão. Tô mostrando pra facilitar a vida de vocês, entendeu? Porque assim, não adianta dificultar pra pessoa que tá começando. Oi, Solange, boa noite, minha linda. Seja bem-vinda aí. Aqui, ó, tem a sépala P. Foi esse aqui que eu recortei. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá vendo? Recortei daqui, ó. Certo? E a folhagem é a mesma coisa também. Eu tenho isso aqui. Recortei tudo daqui. E vamos lá. Deixa eu pegar aqui o meu palito. É, a gente tem que estar sempre utilizando o palito mesmo de churrasco, tá, pessoal? Pra não deixar marcado o EVA. Vão me falando aí se a imagem tá boa. Se eu tô precisando. Se tá tudo certinho aí. Não, Juno, tá mais não. Olha. Aqui, ó. Não. Deixa eu falar aqui. Então vamos. Deixa eu tirar isso daqui pra não ficar na frente. Não, mas não. Hoje um dia eu tô gravando a live aqui, ó. Não. Desculpando aí, tá? Que aqui tá a janela aberta. Maria Antônia falou boa noite. Boa noite, Maria Antônia. É, vamos estar cortando aqui, ó. Quatro botão. Eu vou fazer de dois tons. Eu vou fazer esse vermelho. E vou fazer o branco, tá? Porque eu tô querendo fazer uma pintura aqui. E vou mostrar pra vocês a maneira de pintar também. Então, aqui, ó. Eu tô mostrando até a maneira de se cortar. Porque eu juntei essas pontas agora aqui. Tá pontudinho aqui, ó. Eu já venho aqui e eu encaixo. Então, não desperdiça nem um pingo de EVA aqui nesse corte desse botão de rosa. Eu só vou riscar esses daqui. Agora, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o estilete de precisão, olha. Ó, a facilidade de separar. Tenho ele pra vender, certo? E é assim mesmo, pessoal. A gente tem que estar botando a cabeça para funcionar e procurando meios de você ter uma renda. Principalmente quem é dona de casa, né? Precisa estar ajudando o esposo. Um dinheirinho extra para estar ajudando, né, na renda. Oi, Letícia! Boa noite! Olha, então eu vou cortar aqui. Sigo com a cerda. O corte da tesoura reto, ó, vou só girando pra não ficar nenhum picote aqui, pro corte ficar bem feito, tá bom? É... Pessoal, se algum de vocês tiver interesse aí de comprar alguma mercadoria na minha mão, eu deixei o número do telefone aí tudo direitinho, tá? É só falar comigo aí. Olha, eu tenho as colas também da Permabond. Ela falou boa noite. Oi, Neide, boa noite. Seja bem-vinda aí na live, tá, minha linda? Olha. Vou mostrar pra vocês aqui todo o passo a passo de estar fazendo... Com o nosso frisador artesanal. Isso aqui é uma bolinha de isopor de 25 grudada em cima da tinta. Eu colei em cima da tinta para fazer esse frisadorzinho aí para estar fazendo os botões e fazendo também a nossa rosa conjugada.
Esses botões aqui, você cortando, fazendo uns 40 botões desse, dá para você colocar meia banda de isopor de 100 para estar fazendo a. Deixa eu cortar logo a sépala, né? Que quando a gente pegar ali a sanduicheira, já faz tudo de vez. Tô deixando para cortar tudo aqui de vez. Para quando a gente for frisar, já frisar tudo de vez. Se os comentários estiver na frente, vocês passam um dedo aí pro lado, tá? E vamos que vamos. Olha. Eu sempre falo, não adianta o ser humano ele se mascarar de boa gente, de ovelhinha, e na primeira oportunidade que tem, mete a rebombada no próximo, entendeu? O mundo ficou aí para todo mundo colher seus frutos, entendeu? O sol é para todos. Olha. Cobra falou, eu quero este leite. É, esse estilete ele tá de R$ 29 e mais o frete, né? Olha, é só você colocar na direçãozinha aqui, ó. Procurar aqui uma melhor maneira aqui de se cortar ou de riscar. E não tenha medo não de criar, não, de desenvolver, de fazer suas peças, porque você divulgando o seu trabalho, você mostrando, ele vende, tá? Vende sim, é só você postar nos grupos de venda, na hora que for tirar as fotos, prestar atenção para não estar tirando foto em um lugar cheio de imagens, cheio de outras coisas. De outras informações. Prestar atenção bem no lugar aonde você for tirar a foto do seu arranjo. Deixar o seu arranjo bem em destaque. Então, a sépala para um botão é duas séplas, tá bom? Então, vamos lá. Pessoal, eu tenho um grupo profissionalizante aonde o pessoal, para fazer parte desse grupo, lá eu coloco as videoaulas, lá eu coloco modelagem, eu tiro dúvidas, eu ajudo na maneira que for possível. As meninas entram com a contribuição de R$ 20 mensal, tá? E fica lá o tempo que quiser. Sendo que todo mês, naquela mesma data, você renova a contribuição de R$ 20. Esse R$ 20 é para compra de materiais. Pra tá desenvolvendo a slime mesmo, tá? E aí eu ensino vocês a fazer, encapar caderno, fazer as rosas, flores, com frisador, sem frisador, tá? E é assim, ele é um grupo assim muito criativo, um grupo onde você pode estar postando seus trabalhos, tirando suas dúvidas. É um grupo no WhatsApp, é um grupo fechado. Aí esse grupo lá não tem esse negócio de ficar postando outras coisas. É só os artesanatos mesmo que eu vou ensinar e os que vocês aprenderam ou que vocês querem aprender. Aí vocês vão postar lá, tá? Quem tiver interesse de fazer parte desse grupo lá no WhatsApp, fala comigo aí. Deixa aí, Júnior, o meu número aí nos comentários. Que aí eu adiciono lá, tá? Assim que a pessoa fizer o depósito dos R$ 20 através de uma conta poupança, eu vou e adiciono a pessoa no grupo. Olha, essas sépalas aqui também eu vou mostrar a maneira de estar fazendo ela sem frisador, tá? Vocês não vão se preocupar agora com o frisador.
Oi, Isabel, obrigado, meu amor. Obrigado pelo elogio aí, pelo carinho, essa palavra de incentivo aí. É muito bom, sabe? Você ter um incentivo, ter uma palavra de carinho que lhe ajude, lhe conforte. Você tá seguindo em frente, pesquisando mais para estar compartilhando com vocês aí. Eu deixei para fazer tudo ao vivo aqui, porque é uma maneira de, né, as iniciantes aí, o pessoal aí que não tem uma base aí, tá tirando todas as suas dúvidas aqui. Na verdade, é uma aula mesmo, né? Então, por isso que ela é assim mesmo. Uma aula longa, todo passo a passo. Que depois vai ficar salvo aí e vocês vão poder estar tirando mais dúvidas assistindo, tá? Eu deixei a descrição do meu canal no YouTube, aonde lá tem bastante videoaula lá com todo o passo a passo. Pessoal, eu peço que vocês compartilhem, tá? Vai lá, marca as amigas aí. Oi, Selma. João, abro fogo, amo seus trabalhos. Muito obrigado, muito obrigado. E Kátia, Isabel, Santana falou, que pena que moro longe. Mora onde, Kátia? Cleide Alves falou, oi, boa noite. Cheguei agora. Oi, Cleide, boa noite, seja bem-vinda aí. Nós ainda estamos começando mesmo, tô só cortando aqui pra tá frisando sem frisador, certo? Ai, eu não peguei a modelagem da. Deixa eu pegar ali rapidinho. Pegar aqui rapidinho a modelagem da rosa conjugada. Deixa eu ver. Tudo papelão, tá, pessoal? Selma Lopes Costa falou, oi, boa noite, amo suas lives. Ai, muito obrigada. Olha. Oi, Iraci, boa noite, minha linda. Boa noite. Ah, ela falou, Itabaiana, Sergipe. Ah, Itabaiana, Sergipe. Vamos fazer três. Ó, para cada quatro botões é três dessa, tá? Então, vamos cortar aqui, riscar três, tá? Oi, Fátima, boa noite, seja bem-vinda. Pessoal, vamos compartilhar aí, tá, pessoal? Essa rosa aqui eu vou estar fazendo ela sem frisador. Eu vou fazer com frisador artesanal. Esse frisador aqui, para quem tá chegando aí, tá? Lady Alves perguntou o que vai ser feito hoje. Pois é, eu vou fazer aqui uma ponteira. Uma ponteirinha aqui de lápis ou caneta, né? Que é sempre bem-vindo no Dia dos Professores. Tá chegando aí, né? O Dia dos Professores. Eu vou fazer essa ponteirazinha aqui. Agora, essa daqui eu quero esfumaçar com a minha tinta púrpura. Que vai ficar bem bonito. Pegar o estilete, esse estilete aqui, ó, de precisão. E eu venho, olha, tirar. Falei para vocês que eu tenho para vender, tem um tábua de corte também para vender, tá, pessoal? Ó, facilita bastante.
tá separando. Ele facilita bastante aqui a nossa vida. Eu deixei pra fazer tudo ao vivo porque é coisa rápida. Ó, eu giro o EVA, não giro a tesoura, ó. Que é pra não ficar picotado. O corte é esse aqui, ó. Olha. Oi, Ideia. Olá, boa noite, minha linda. Oi, Ideia, aí é uma artesã maravilhosa, tá sempre desenvolvendo aí as lives dela aí, mostrando conteúdos aí diferente, ajudando aí o pessoal, ajudando a gente ter ideias. Uma artesã maravilhosa aí, pessoal. Olha. Tô aqui fazendo uma rosa, Deia. Ela sem frisador. Uma rosa conjugada. Oi, Raquel. Seja bem-vinda. Márcia Cristina falou. Oi. Boa noite. Qual o valor? Ô, Márcia, eu deixei meu número aí. Tá? Aí você fala comigo aí no WhatsApp que a gente conversa. Priscila, boa noite, seja bem-vinda. Vou utilizar aqui o púrpura, tá? Eu tiro o excesso, igual já mostrei a vocês aí outras vezes. E aí eu venho, olha, dando uma varridinha. Na borda aqui da minha flor, certo? Eliane Neves falou boa noite. E Deia Artes EVA falou, você é uma linda. Obrigado. Obrigado, Deia. Eliane obrigado. Neves falou, você arrasa. Obrigado. Deia Artes falou que ligadinho. Bora esperar ali. É só pra ficar manchadinho mesmo, porque quando a gente frisar, esse contraste aqui ressai bastante. Tá? Dessa pintura aqui, ó. É só um manchadinho mesmo, que ele é mais escuro, esse púrpura, do que esse vermelho que eu tô aqui na mão. Certo? Tá dando pra ver tudo direitinho aí, né, pessoal? Oi, Aline, seja bem-vinda. Tô manchando ela aqui. Certo que eu vou manchar também do outro lado, tá? Porque na hora que eu frisar, eu posso estar utilizando um ou outro. Aqui em cima da minha tábua de corte, eu estou utilizando um vidro, que esse vidro aqui eu tenho possibilidade de estar limpando depois, tá bom? Vou pintar logo os botões aqui, enquanto essa parte aí dá uma secadinha, para me virar o outro lado. Os botões também só é na borda, tá?
Poderia estar pintando também aqui só na parte de dentro, mas dessa vez eu quero pintar as minhas bordas só para ficar mais escurinho aqui na hora que eu frisar. Vamos que vamos. Obrigado. Oi, Yolanda. Obrigado. Obrigado, Iraci. Olha. Júnior, meu assistente. Tô lendo. Tá lendo, Júnior, os comentários? Meu número é 73, que é da Bahia, né, pessoal? 73988-860236. Mas na descrição aí da live tem, tá? Outro lado já secou e eu tô vindo. Pessoal, eu sou de Itabuna, Bahia, tá? Joana Dark falou boa noite. Você poderia me dizer quantas rosas usa pra fazer um buquê de isopor de 100? Ó, de 40 a 50 rosas, tá? Dependendo da maneira que você for utilizar as rosas no buquê. Eu tenho um buquê mesmo aqui que eu utilizei 40. Eu vou mostrar aqui na estante aqui o buquê. Pega aqui, Júnior, pra mim. Traz aqui esse buquê aqui pra mim mostrar. Esse aí em cima aí, ó. Ai, o que que tá falando aqui? Oi, gente. Eu mexi em alguma coisa aqui que parou a live, mas voltou, graças a Deus, tá? Pessoal, vamos compartilhando aí. Dá uma focinha aí a colega. Pra que mais pessoas possam estar aí assistindo aí a nossa aula, tá? Falou, oi amigo, boa noite. Agora, o que já fazendo? Pronto, pintei. Eu estou fazendo. Eu vou fazer, né? Sim. Na realidade aqui. Uma ponteira de lápis ou caneta com a rosa conjugada sem frisador, tá? Deixa eu limpar aqui, porque agora eu vou aquecer. Então, deixa eu tá pegando aqui a minha sanduicheira, pode ser ferro, pode ser prancha, o que vocês achar mais fácil, tá? Deixa eu ver se eu enxergo aqui o buraco da tomada. Acertei. Bora lá, bora fazer aqui essas ponteirinhas lindas. Ó, já secou. Eu vou esperar, eu vou pegar aqui, ó. Pessoal, tá dando pra ver tudo direitinho aí, né? Yolanda é da terra dos parentes de Gabi. Veio o que que a Yolanda tá falando. Ela falou assim, você tem grupo do Zap, eu sou de Lagoa eu tenho. Dos Gatos. Ah, Lagoa dos Gatos. Eu tenho sim. É o grupo que eu te falei, é um grupo profissionalizante, aonde pra fazer parte... Entra com a contribuição de R$20 mensal, entendeu? Oi, Janaína, sumida. Janaína Amorim. Janaína aí também é uma excelente artesã aí. Faz as flores dela aí sem frisador. Isabel, e fica aí uma beleza. Santana falou, logo, logo aciona o seu número. Lembre, Kátia de Itabaiana, Sergipe. Olha, pego aqui... Desço e volto com o dedo para formar um chapéuzinho, tá? O que que eu quero aqui?
Eu quero fazer essa marca que fica oval e essa pontinha virada pra cá, ó. Com o mesmo dedo eu faço o meu chapéuzinho. Tá vendo? Então, vamos fazer mais... Fazer todas, né? Pra gente tá montando aí a nossa rosa sem frisador. Aqui já aqueceu. Eu desço aqui e viro a ponta. Que fica tipo um chapéuzinho. Olha. Quer dizer, essa parte eu volto e aqui eu desço pra ficar essa curvaturazinha aqui do botão da rosa. Tenho duas. Vamos lá. Não tem dificuldade não, tá, pessoal? Aqueci, eu desço e viro. Ó, quer dizer, pegou a forma aqui da curvatura e essa bordinha aqui ficou tipo um chapéuzinho. A aba, tá? Olha, então ele ficou essa barriguinha, tá vendo? Nosso botão aí se saindo aí, desenvolvendo. De novo, a mesma coisa. Não tem dificuldade. Você que não tem frisador, que quer fazer seu botão de rosa para ganhar um dinheiro, para comprar seus frisadores, e agora é a hora, ó. Desce e sobe. Quer dizer, essa parte daqui eu desci, a ponta aqui com o meu polegar eu voltei. Joana Dark falou, você pode, por favor, me mostrar o buquê? Ah, me dá aí, Juninho, o buquê. Cadê, mãe? Ah, deixa eu mostrar a lindeza. É porque a gente esquece, né? Deixa eu levantar um pouquinho aí, tá, pessoal? Olha que maravilha de buquê. Esse buquê aqui eu desenvolvi com a bola de 100. Coloquei umas flores de laranjeira aqui pelo meio, tá? E utilizei botão e utilizei a rosa também, algumas pelo meio. E aí aqui, ó, eu coloquei uma manta de strass, a fita de cetim. Aqui de novo, ó, essa outra manta, essa parte aqui você pode fechar pra não deixar aberto, tá? E aí aqui, tanto pode se estar usando como um buquê, ou dentro de um jarro transparente, um vaso transparente, e fazer um efeito de mesa também, que fica também a mesma coisa, tá? E fica um buquê maravilhoso, olha, bonito mesmo. Você pode estar fazendo todo de uma cor, todo rosa, todo vermelho, ou lilás, amarelo e vermelho também fica bonito, tá? Um buquê desse aí, ó, você pode estar vendendo ele a R$80. Pronto, já mostrei, né? Bora continuar aqui. Ah, Jesus. É a bola. Essa bola aqui é a bola de 25. Já frisei os meus 4 botões. Agora vamos às pétalas conjugadas, tá? E aí, gostou? Gostou lá do... Posso frisar no frisador do botão e qual o tamanho? Olha, aqui eu faço a mesma coisa. Eu coloco e volto. Pode sim frisar no frisador de botão. É o tamanho M. Eu tenho ele aqui, mas eu tô mostrando ele aqui pra quem não tem frisador. Tá? Gostou, Déia? Ah, eu amo fazer rosas. Eu amo, eu amo, eu amo. Aqui é a mesma coisa. Eu coloco e dou uma viradinha. Aí vou aqui de novo. No começo, a pessoa acha que tá ficando estranho, mas não tá. Deixa fazer todas as bordas. Falta só mais um aqui. Tá dando pra ver direitinho aí, né, pessoal? Olha, tá dando pra entender a explicação, né? Se não tiver, me fala aí. Então, ficou essas barriguinhas, tá? E agora eu vou aquecer o meio, seguro aqui, ó.
Eu seguro aqui. Ou em uma esponja, ou na ponta da minha mão mesmo, eu venho com um lápis e faço isso no meio certinho, que é pra ficar aquela barriguinha que tem no meio da rosa. Deixa eu ver se aqui ficou, não ficou no meio. Eu vou aquecer de novo. Pra tá desenvolvendo ao meio. E aí, ó, ficou aquela barriguinha aqui nessa parte do meio. Que essa barriguinha aqui eu posso até tá tirando. Então, ela ficou toda bujudinha, as barriguinhas e as pontas pra baixo. Vou fazer aqui outra. Não aquece logo toda, né? Vai aquecendo de pétala em pétala. Olha, venho. Desço. Tá? Aqui de novo. Pessoal, quem tiver interesse de comprar os gabaritos de MDF, tá? Fala comigo aí no WhatsApp, que eu tenho de ótimos preços, tá? Preços ótimos. Aqui eu faço a mesma coisa, ó. Sempre virando essa ponta pra cá. As meninas que for do meu grupo lá do WhatsApp, avisa as colegas lá que a professora tá aqui ministrando uma aula aqui pra elas dar uma olhadinha, tá? Odete, avisa lá o pessoal lá, tá? Olha, coloco e viro. Certo? Ah, muito obrigada, Joselina. Ó, aqui agora eu aqueço o meio. Muito obrigado aí pelo seu carinho, tá? Depois que eu aqueci, Júnior, eu venho. Que essa parte aqui do meio, tá vendo? Que é pra ficar essa marcação aqui, ó. Essa marcação aqui é o meio, tá bom? Não, aqui eu não tô mostrando com frisador, não. Esse frisador é um frisador artesanal que eu tô fazendo aqui pra tá mostrando a possibilidade de fazer pra quem não tem frisador, tá? Quem não tá tendo condições agora de investir, de gastar dinheiro. Aí vamos fazer artesanal mesmo. Improvisado aí uma bolinha de isopor de 25. Um pedaço de EVA em cima da tinta. Ó, coloco e viro. Não sei por que que tá aparecendo isso aqui, Júnior, do Instagram. Ah, saiu já. As meninas estão fazendo pergunta aí, meu amor. Responde aí pra sua mãe. Oi, Joana, seja bem-vinda. Já assim falou, é melhor esse tipo de frisador com o cruzador. Ó, é melhor o que a gente tem em mãos. Se você não tem o frisador, você pode fazer com esse aqui mesmo. Eu tenho todos os frisadores aqui, eu vou mostrar pra vocês ali. Eu tô só mostrando aqui uma maneira de facilitar a vida de quem não tem, entendeu? Mas quem tem, frisa no frisador. Olha, que é na parte do meio, que a gente dá essa puxadinha aqui pra deixar essa parte marcada. Tá vendo? E as nossas pétalas ficou as barriguinhas tudo pro lado de cá, olha. Eu vou encostar aqui pra gente já ir montando. Eu vou mostrar o frisador que eu tenho aqui, ó. O da conjugada é esse aqui, certo? É onde tem as covinhas, tudo direitinho.
Mas quem não tem, faz igual eu falei com isso aqui, tá? Facilita bastante. Deixa eu mostrar aqui a maneira de já frisar aqui a sépla, porque aí vocês já vê também a parte da sépla. Olha. Oi, Cida. Eu faço a mesma coisa aqui, tá? Nessa parte aqui eu coloco, que é pra fazer essa barriguinha. E essa outra parte aqui eu venho só dando essas puxadinhas, já que ele tá aquecido, ó. Puxando a fibra, né? Então, ele ficou aquela barriguinha que eu vou passar a cola por aqui e encaixar, tá? E ficou frisado também. Bora lá. Vou fazer N2 ou 3 aqui pra mostrar a vocês aí a possibilidade de fazer, tá bom? Muito obrigado, tá? Por vocês estarem aí assistindo, prestigiando aí a live, tá? Muito obrigado mesmo. Aqui eu faço a mesma coisa, faço a barriguinha e venho... Ai, essa daqui eu rasguei. Então, tem que ter cuidado porque o EVA, ele tava quente, pra não acontecer isso de rasgar, tá? Amolecer outro aqui. Tudo isso tem que ter delicadeza, né? Amoleceu, eu venho e coloco pra fazer a barriguinha e depois eu venho, dou uma seguradazinha aqui, né, pra gente não tá rasgando de novo, e com delicadeza vamos puxando, e ele ficou também frisado, tá, com a nossa barriguinha também. Então tem um dois aqui, é o suficiente. Deixa eu baixar esse trem aqui que tá quentão. Eu espero que a imagem aí que esteja dando pra ver tudo direitinho aí, tá, pessoal? Eu vou pegar aqui um lápis, esse lápis mesmo, que já tá aqui em minha mão. Acho que tá dando pra ver. Ô, Júnior, a imagem aí, como é que tá? Aí, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar um pedaço, uma tirinha aqui, ó. Eu vou tirar essa tirinha. Eu vou medir para vocês entenderem aí. Essa tirinha, ela é de 10, ó. 10 por 3, por 4. Deixa eu ver. É bom 10 por 4, tá? Aí, eu vou fazer isso aqui, ó. Porque essa ponteira eu quero ela móvel, eu quero que saia, né, que coloque e que saia, porque quando o lápis acabar, eu posso reutilizar a ponteira em outro lápis. Ou a cliente também pode estar me encomendando assim, Elisene, eu quero 30 ponteira, aí eu já não vou entregar com lápis, né? Aqui eu tô desentupindo a minha cola. Que eu coloquei uma agulha na ponta da cola pra facilitar aqui, pra sair pouca cola e não fazer meleiro. E aí eu vou colar só no EVA, não vou colar no lápis não, tá? Só coloquei aqui no lápis pra dar uma medida exata, olha. Um dia desse eu deixei a cola aqui. Fui pegar não sei o que foi e baixei a mão. Deu um furo aqui, ó. Que isso doeu, tá? Doeu, que foi uma beleza. Olha. Então aí não sujo mais as pontas dos meus dedos. Tenho todas as minhas digitais. Tudo isso com a ajuda dessa agulhinha aqui na ponta da cola. Mas você tem que ter o máximo de cuidado. Pra não tá se furando com ela.
Já me furei umas duas vezes aqui. Fechei, vou tirar aqui um pouquinho assim, diagonal, olha. Apesar que nem vai aparecer, depois que eu vou colocar um aplique aqui. Oh, então, aqui já tá feito o meu rolinho, tá? Deixa eu dar uma acertada nele aqui. Aqui, ó, tá feito o meu rolinho. Aí, o que é que eu vou fazer aqui? Vamos, já que ele vai ser móvel, eu vou tirar as pontas, essas pontas aqui, olha, do meu botão. Todas essas pontas, eu tiro. E eu tiro, tá? Pessoal, vamos compartilhar aí a live, tá? Eu vou passar a cola aqui. Pra gente tá fazendo o nosso primeiro charutinho aqui, ó. Coloco aqui. E fecho. Primeiro eu fecho. Primeiro eu passo cola e eu fecho. Deixo ele assim. Isso, oh meu Deus, aí, ó, tá vendo? Com a Deia também aconteceu, tá vendo? Furou aí o braço aí, que é uma dor infeliz, acho que é porque tem cola, né? Essa outra parte aqui eu vou colocar de frente. Eu vou abraçar aqui, olha. Olha. Pra já formar o meu botão. Certo? Aqui agora eu vou passar aqui na lateral e nessa parte de baixo. E eu venho e coloco de lado. Olha. Não totalmente de lado. Assim. Pra já ir dando esse formato. Aqui também, ó, olha, eu venho, vou, coloco de lado aqui de novo, olha. E aí já vai dando esse formato aqui da rosa aqui em cima, ó. Eu tenho que ter cuidado pra essa parte aqui ficar tudo na mesma altura, tá? Então, já utilizei os botões. Aí, agora, eu vou abrir aqui essa parte onde eu fiz essa barriguinha. Olha. Eu venho e enfio aqui, ó. Agora, eu vou enfiar de uma maneira que eu vou puxar aqui, ó. Com cuidado pra não tá rasgando a nossa pétala. Mas como o EVA, ele é elástico, ele, com cuidado, ele vai passar aqui, ó. Tá vendo? Então, ele passou aqui, tá vendo? Aí, o que é que eu vou fazer? Eu venho aqui, ó, só nessa parte aqui de baixo e eu passo cola. Ah, eu não abri aqui essas laterais, deixa eu abrir aqui. A próxima pétala eu mostro pra vocês que tem que abrir aqui, ó, essas partes... Que é pra ficar uma intercalada na outra, assim, ó. Tá vendo? Uma intercalada na outra. Pra dar esse formato, olha. Então, vamos lá com a cola aqui, ó. Só um pouquinho de cola pra intercalar uma por cima da outra aqui, ó. Acho que tá dando pra ser claro aí, né, pessoal? Aqui... Sempre uma em cima da outra. Olha. Pronto. Pra ir já ir formando esse modelo aqui, ó. E aqui depois eu venho aquecendo a minha chapinha pra dar uma dobrinha aqui assim nessas bordas, tá? Pra deixar o mais original possível. Eu venho de novo, abro aqui.
Ah, deixa eu abrir aqui logo para mostrar a vocês aqui. Nessa parte aqui, ó, eu venho quase até a parte do meio e faço isso, olha. Tiro, arredondando. Aqui, ó, eu tiro esse excesso. Pra ficar a nossa pétala aí quase solta. Tiro aqui. Tiro esse trianguinho. Isso aqui é tudo feito com frisador artesanal. Tudo manual mesmo. Quem? Vanusa Lemos. Oi, Vanusa. Boa noite, minha linda. Tá vendo o estilo que ficou aqui, a nossa pétala? Aí, o que é que eu vou fazer aqui? Eu venho, coloco aqui. Vou passar uma cola aqui nessa parte. Olha. Isso aqui tem possibilidade de professoras aí tá fazendo em sala de aula com os alunos, tá? É um meio aí de das crianças usar a criatividade aí, ó. Aqui, ó, eu vou intercalar de novo. Sempre colocando um pouquinho só de cola para não ter exagero. Aqui, ó. Esse aqui eu já intercalo menos, já ultrapasso menos. Porque aqui agora eu já tô abrindo a minha flor. Já não ultrapasso tanto. Pronto. E aí ela já tá dando esse formato aqui, ó. Olha. Aí agora a última eu vou abrir também, porque a minha ponteira ela é móvel, eu tenho que abrir. Eu vou cortar aqui também. Quase chegando lá, mas não chegando. Né, Júnior? Olha. E aqui eu vou tirar só essas quininhas pra arredondar, né? Olha. Não tem dificuldade alguma. Agora eu volto aqui tirando essa outra quina. É só essa quina aqui, ó. Pessoal, qualquer dúvida, pergunta, pergunta que eu respondo. Oi, Solange, sua linda. Obrigada, sua linda, você tá aí assistindo a live, tá? Olha, Solange é uma artesã aí maravilhosa aí. Esses dias eu assisti ela fazendo, encadernando um caderno aí. Meu Deus, ó, aqui agora eu já não intercalo, só faço segurar aqui, ó. Tá? Pra ficar aí assim, ó. A nossa rosa. Já não vou... Ela mesmo já se sobressai em cima da outra, ó. Pouca coisa, ó. Aí agora aqui eu vou utilizar a sépla. Aonde eu deixei essa barriguinha aqui, ó. Tá vendo? A barriguinha e essa parte aqui. Ah, deixa eu tirar essa pontinha. Eu tenho que tirar essa pontinha porque... Eu não vou fechar essa parte de baixo aí. A ideia da arte de CGF tá bem explicada, amada. Essa parte de baixo eu vou deixar aqui porque ela vai abrir. Regina Maria falou, boa noite. Estou aprendendo com você. Não tem frisador. E não sabia que poderia fazer uma flor linda. Parabéns. Ah, essa daqui, obrigado. Essa daqui, como ela vai ficar móvel, eu vou ter que utilizar. Vocês já viram que eu vou ter que utilizar três, né? Eu vou ter que utilizar três sépla. E vai ser essa que eu acabei rasgando aqui. Eu tiro essa parte. Faço cola aqui, ó. Olha. Pronto.
Aqui agora, pra ela não ficar assim tão fechadinha, a gente dá uns piques aqui, ó. Cuidado pra não cortar as pétalas, tira só essa barriguinha aqui, ó. Pra abrir mais ela, né? Que era pra me ter feito isso. Antes de colocar, né? Pra ela ficar mais soltinha. Quem quiser... Ó, a cola onde vai grudando. Quem quiser dar uns picotezinho aqui, ó. Dá uns picotes pra ela ficar... Ah, essa daqui já pegou cola na ponta, ó. Já não vou poder usar ela. Senão ela não corta. Vou pegar outra aqui, ó. Essas tesouras aqui que a gente utiliza com essas colas. Só Jesus na causa. Então, pessoal, a ponteira é esse modelo que eu falei com vocês. Olha. Aqui, essas bordazinhas aqui, você ou pode pegar uma pranchinha. Ou se você tiver aí um jeitinho, você pode, ó. Ai, cadê? Vem com palito aqui de churrasco e faz isso. Tá vendo? Espera um pouquinho, ela dá já essa caidinha da pétala. Não precisa ser em todas. Você vai aqui em outra, amolece de novo e faz isso. Tá? Que aí vai dando esse charme da rosa. Tipo assim, a pétala quer virar. Bom? Deixa eu levantar aqui pra mim tá vendo vocês aí. Pessoal, então minha dica de hoje é essa aqui, tá? É a rosa no lápis. É, você pode estar utilizando em um vasinho. Ou pode estar utilizando também em um CD, tá? Forro o CD os dois lados. Aqui eu fiz uma tira. Ela é de 10 de largura. Dobrei. E fiz esse picotezinho pra ficar a minha grama. E tá colocando aqui, ó. Pra dar firmeza. Tá? Ah, deixa eu colocar um aplique aqui pra mostrar a vocês rapidinho aí. Vou colocar, deixa eu ver. Ai, socorro! Deixa eu pegar uma borboleta. Vou colocar uma borboleta aqui pra dar um charmezinho aí. Olha. Deixa eu tirar. Esses apliques, eles são lindos. Olha. É, por motivos aí pessoais, eu estou sem parceria de apliques. Alguma fornecedora de apliques que tiver por aí, quiser fazer parceria comigo, tá? Estou aqui à disposição. Eu vou pegar aqui no, ao meio... Passar cola, depois eu posso colocar umas pérolazinhas, né? E nessa parte aqui, ó. Nessa parte da minha... Ah, sim, e mostrando que ela é móvel, ela sai, tá? Você vai vender ela assim, ó, ela sai. Aqui você vem, ó, coloca... De novo, tá? Então é isso aí, pessoal. Um beijão, muito obrigado aí por vocês estarem até agora, tá? Compartilha a live e aguarde a próxima live, tá? Quem quiser fazer parte lá do grupo, fala comigo aí no WhatsApp. Esse grupo lá é um grupo que a pessoa entra com a contribuição de 20 reais e fica lá durante 30 dias, tá bom? Beijão, aguarde a próxima live, tá, pessoal?